Bora logo sem dúvidas que aqui não tem moleza não. Eu falei pra vocês, vocês iam ficar presos, agora chegou a hora. Que? Pera, o que a gente tá fazendo aqui? Como assim? Que lugar que é esse? É, aqui eu já aprendi os amiguinhos meus, conheço eles aqui, sendo que não tem bom estado, mas enfim. Já sabe o que Não, vai acontecer peraí, com peraí, a vocês, gente né? não vai virar esqueleto não, né? Não, se vocês sobreviverem, mas depende de vocês. Como assim se a gente sobreviver? Antes de morder vocês, eu falei pra vocês os termos. Ai, só dá um trabalho. Você vai prender a gente aqui e só. Aham? Você vai Então, embora. achei, vocês vão ficar, vão se transformar, não vou saber se encontra Peraí, peraí. lá. A gente vai E ter eu que não vou. entrar ali? Em todo lugar. Vocês vão entrar Ai, ali, vão Jesus. prender vocês com corrente e vou fazer tudo pra vocês ficarem presos. É Tá, melhor então. prender, porque se eu for deixar vocês só soltos aqui, Mas. vocês vão quebrar a janela, vão quebrar a parede, eu vou ter que Mas a segurar gente vocês não dois e eu não vou precisa disso, a aguentar. gente já tá sabendo controlar. Já faz tempo que a gente é lobisomem, já. É, mano, deixa aqui com o Lobão au-au, velho. Ah, tá bom, tá bom, tá bom. Ó, bora começar, Erika. Já vai entrando ali. Isaac também, ali, ó. Vocês vão ficar presos. Vai ser um pouquinho doloroso. Lembrem dos esqueletos, tá bom? Não sejam eles. Bora logo. Vem cá, Erika e Isaac. Quem diria aí? Dê um pulinho aí e se virem. Ai, meu Deus, eu. Como assim? Ah, eu não quero ficar do lado dela, não. Mas já tem que ficar. Vocês vão aguentar um em um. Entendeu? Ah. Jackson, Jackson, Jackson. Jackson, você tá aqui? Jackson, Ah, cadê você? Jackson, tá tudo sai, bem? sai. Não, não tá nada bem. Sai daqui, sai, sai. Não, pera aí, Jackson. Vem cá, vamos. Sai. Jackson. Ai! O que tá acontecendo, Jackson? Não, não, peraí, peraí. Peraí, não, não precisa fazer. Não, Jackson, para. Para, Jackson. Nossa, hoje eu não encontrei a Alison, cara. Eu tô preocupado já. Será que ela tá. Eric, meu Deus, Hã? Eric. Peraí, Não, é a voz não, da Alison. Jackson. Sua namorada vai Não estar faz aqui. isso. Jackson. Não Não faz vai. isso, por favor. Aqui. Eric, Sai, não. Jackson! Sai! Alisson, sai Que daqui, você sai quer daqui! aqui? Você tá louco? Você acha que você é quem? Sai! Você tá louco? Calma, calma, que você. Calma! Olha pra mim, calma! Calma! Eric, Calma! sai. Que Sai. sai o quê? Sai. Calma, calma! Sai, calma! Para, cara! Sai, sai daqui! Eric, para, já tá bom. Não! Eric. Hã? Vocês dois, pra detenção, agora. Ah, caraca. Vai! Ai, filho. Como assim? Vai, vai. Vai! Alisson! Oi. Ai, meu Deus do céu! Vai! Vai, Jackson! Ah, não, eu não acredito que esse cara tá aqui. Fala, Ah. Lucas! E aí, Eric, vem fazer companhia pra mim? Companhia? Senta aí. Eric, eu vou Alisson, ter que vem aqui, sentar Alisson, vem aqui. aqui. Deixa eu ver, não tem câmera aqui não, né? Não. Ele te machucou? Que? Não, não deu tempo, Fala você chegou sério. lá. É sério, ele só chegou perto de mim e ameaçou, mas. Não. A gente precisa do bestiário. Urgente. Tá bom, a gente vai arranjar um jeito de pegar. Tá, vamos lá antes que a gente que dê problema pra gente. É, vamos. E aí, Lucas? O que você tá fazendo aqui, cara? O que aconteceu? Eu invadi a sala do diretor. Hum? Você o quê? É, eu tava procurando o bestiário. Você invadiu, assim, tipo, invadi. É, a sua namorada não conseguiu, eu tive que tentar arranjar o um jeito, né? Tá, cara, você não sabe. Ah, mano. Véi, Jax atacou a Alisson. Por que que você. Ah, aí você brigou com ele e veio parar aqui. Brigar não, só joguei ele pra fora do vestiário, batendo nele. Ô louco! E daí E aí, eu vim ele pra aqui. é forte também ou ele é fraquinho? Cara, é normal, tá ligado? Mas ele se cura também, esse é o problema. Que droga, não vai dar pra matar ele, ele vai se curar. Não, a gente não vai matar ele. A gente não mata, lembra? A gente tenta salvar. Ah, eu não gosto dele. Ele não gosta de mim, então a gente se mata. Não, a gente não vai matar ele. A gente vai salvar. Entendeu? Ai, Lucas, meu Deus, que coisa chata, velho. Não aguento mais ficar aqui. Quero ir embora. É, eu também não. E ainda mais com aquele Jackson ali. Ah, não gosto dele. Também não gosto dele, cara. Ele tá muito estranho, ó, mano.
Pera. Jesse? Hã? Lucas? Você viu isso que eu vi? Gente, o que tá acontecendo? É melhor a gente ir lá dar uma conferida. Será? É, vai lá você que eu tô me borrando as calças aqui. Cara, você não... você tem que comprar, acho que um taco de beisebol pra você, hein? É, eu vou comprar mesmo. Eu preciso de uma defesa. Tá, Alisson, você fica aqui. Não, peraí, eu posso ajudar, vai que acontece alguma coisa. Alisson, é sério, fica aqui. Tá. Por favor. Galera, fica aqui. Fica aí, tá, Lucas? Claro que eu vou ficar aqui, eu tô me borrando as calças. Jackson! Galera, Eric, sai daqui! Galera! Sai! O que tá acontecendo? Jackson! Sai daqui! Galera, cuidado com as garras dele! Vai ferrar, mano! Cuidado com as garras dele! Tem aquele líquido dele lá que paralisa a gente! Sai! Que isso? Sai! Sai daqui, Alisson! Sai daqui! Sai! Meu Deus! Volta aqui! Cadê? Não! Gente, ele fugiu! Eu vou atrás dele? Não vou, o que eu faço? Não, fica aqui, a vida é sua e eu vou ficar aqui que eu tô voando atrás dele. Eu vou atrás dele. Eric, você viu o que ele faz? Ele paralisa as pessoas. Tá, calma, calma. Cadê? Cadê a Erika? Galera. Oi. Ela não tá bem. Mas deixa eu ver. Ai. Ela, tipo, não tá bem mesmo. Deixa eu ver. Ah, eu acho que... Tá. Alisson, acho melhor você ir. A gente não pode ficar junto. Gente, melhor... não pode ver junto. Eric, vamos levar ela... Eu acho que ela tá tendo uma crise. Vamos levar ela pro Derek. Rápido. Tá, vamos. Alisson, você fica aqui. Não sei, você não, a gente não pode estar junto. Lembra? As câmeras. Ai, que verdade. A minha mãe deve estar vendo as câmeras. Então vai. A gente se vira. Vai. Gente, eu tô indo. Não, vaza daqui. Gente, mas leva ela pro médico. Ela tá tendo uma crise. Vai! Só vai. Confia na gente, tudo vai dar certo. Tá bom. Vamos.